Porque às vezes putz, acabou a aula, aí eu ah, tô cansado. Mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco. É uma coisa mais relaxante. Você pode fazer sentar na sua cadeira, deitar na sua cadeira. <laughs> Eu comecei a usar a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque o, quem faz os materiais é o pessoal do ITA, o pessoal é bom, então, tipo, eles entendem o que é que, eu, que, é que a gente precisa pra, pra estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho, a galera tá por dentro de tudo, então, foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente, eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ali ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquilo pouquinho em pouquinho vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam. Disponibilizar os um simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados, de discussão de conteúdos em lives, ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabeça baixa, aí você ouve aquele depoimento: "Caramba, eu estou passando por isso". Então, e ele chegou e hoje eu quero chegar. Então Creio eu que uma hora vai dar certo. E graças a Deus uma hora dá. Vai... nisso, porque às vezes putz, acabou a aula, aí eu ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou pra casa, assisto uma aula lá, assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante. Você pode fazer sentar na sua cadeira, deitar na sua <laughs> Eu comecei a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a dar por aí tipo, de cara eu já gostei muito, mas é, é porque o, o que, que faz os materiais é o pessoal do ITA, o, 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 pessoal, é, o pessoal é bom, então tipo, eles entendem o que, é que, o, o que é que a gente precisa para estudar para o ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do, do cursinho, a galera está por dentro de tudo, então foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos, religiosamente. Eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu, e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória. Aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões, e ela ia, ia, ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos, e acabou que você acumula aquilo pouquinho em pouquinho, vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam disponibilizaram um simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados, de discussão de conteúdos em lives, ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabeça baixa, e você ouve aquele depoimento: "Caramba, eu estou passando por isso". Então, e ele chegou e hoje eu quero chegar. Então Creio eu que uma hora vai dar certo. E graças a Deus, uma hora dá. Porque às vezes putz, acabou a aula, aí eu ah, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa e assisto uma aula lá, assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante. Você pode fazer sentar na sua cadeira, deitar na sua cadeira. <laughs> Eu comecei a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a usar por aí tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque o, o quem faz os materiais é o pessoal do ITA, o é, pessoal é bom, então tipo eles entendem o que é que, eu, que, é que a gente precisa para estudar para o ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera assim que tá fresca, assim acabou de sair do, do cursinho, a galera tá por dentro de tudo, então foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos, religiosamente. Eu, eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente dava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito na, nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele ia, ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquilo pouquinho em pouquinho vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizavam. Disponibilizar os um simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados de discussão de conteúdos em lives ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabeça baixa, aí você ouve aquele depoimento, caramba, eu tô passando por isso. Então, e ele chegou e onde eu quero chegar. Então, Creio eu que uma hora vai dar certo e graças a Deus uma hora dá. Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo, eu sou o professor Prazeres, e hoje no nosso Graham Kim Game temos. Calma que eu descobri hoje que ele tem essa camiseta. Bola de fogo. É isso mesmo! Fala bola de fogo! E aí galera, como é que vocês estão? É cada um. É, é cada uma porque é assim mesmo que as coisas funcionam, né? E diz que isso aqui é uma bola de fogo. É um Hadouken, ele não sabe, ele não é do tempo dele, não. Que é uma bola de fogo. É, mas não faz. Ah, tchau, Hadouken. O é. que, que vocês acham? Isso é uma bola de fogo <laughs> ou não? comecem votando. É. Bruna sabe, hum, se comida. você estiver aí, não vote, eu não hum, quero hum. sua opinião. Sávio tá viajando, sabe. Cara, Tá é, voltando é, de João Ela viaja, mandou é, mensagem. É, mandou um beijo viaja. pra você. Ó, se tem vaguinho, já tem like. É isso. É isso. É isso. É isso. É isso. Você definiu, Jader. Você definiu. É isso aí. Fala bola de fogo, então ó. Claro que é Cauana. Quem, quem falou? Cal? Ah, agora pronto. Cal falou, acabou. Agora... Então é isso, galera. Votação. Ele é a... bola de fogo ou não é bola de fogo? Ele, ele acionou Entendeu? o clube de fãs dele, o é. fã-clube, e aí vem aqui para para ninguém aqui, ninguém É isso. Isso aqui tem uma história. É? Isso aqui. É, eu tô sabendo. Tem um histórico. Esse lugar aqui um é sagrado. Histórico de quê? Histórico de quê? De questões de erradas. Questões erradas. <laughs> Tem um histórico maior da maior importância, né? Uhum. Que é exatamente de histórias erradas. Juan, oh, o, o pior é que esse não é o maior crossover da história, porque na verdade essa dupla aqui já existe há muitos anos já há muito tempo, é. Há muito tempo. Eles muito tempo. não, não é acreditam, né? Eles três, acham que. eu acho, sei lá. O professor só se conhece na, na, na sala dos professores. É assim, 2006, né? 2006. Não sei, sei que é bom nesses dados. É datas. muito tempo aí. É, não, hum. é por aí, né? Deve 2005. ser. Se eu fazer as contas aqui... Não, fizer. Não fazer. Ah, tá bom. É, é porque fazer a chamada! Isso, Juan chamada. Ribeiro, Gesiane, Césio, Wallace Med, Gabriela Panhoca, Jade, Jéssica, Gabriela Rodrigues, Matheus Crisócio Marica Ligava. Sempre, mas sempre tem um aluno, né? Professor, você é, não me chamou. Chamei, tomou fato exatamente. É. é isso, vou fazer a chamada não, tá muito grande. Isso. já é, Tá muita gente. É, né? Quando vai ter o Saulo? Tá aí. Tem que, tem que entrar em contato boa, com o Saulo. cara, ia uma ser boa. massa, assim. E o Saulo é muito animado, eu acho que tem que coisa aqui pra falar. E tem uma é. risada imponente. Assim, é, o tempo oh, inteiro oh, ele tá rindo, ele né? Tem, assim, ele tá, assim, o ele tá rindo. Eu acho que vai ser assim. <laughs> já, já pode pedir recurso. Vai vir eu pra já. minha mão. Porque eu que, eu que trabalho no SESP. Aí, João Vitor, era aí, era, era aí. Eu tava pensando se podia ser o Miami Heat, mas é não, é da Hot Wheels. Não é, é não, Vitor É da Hot Wheels. Cadê A Hot é, Wheels, tá ali. é cadê ele? <laughs> Ali, ó. Parece, ó, o parece símbolo o da, da Hot, Hot Wheels. Wheels. Ah, é. Pôde, Sabia uma, que eu Fica no canal tua aí, cara. <laughs> Vou te dar um kick aqui, peraí. aí. <laughs> ah, é zoa. aqui, ó. Não, deixa ele, deixa, deixa ele vencer. Graças a Deus. Assim, eu não tenho, não tenho esse Graças poder todo não. Ó. Vou Ele colocar é aqui. É, aqui é o não, não. Deixa o meu mouse, viado. Tem o mouse controlando ah, para esquerda é ou para direita, aí fica difícil assim, aqui. É o lugar onde mais se fala lixo. É aqui. É, porque é aqui. afinal de contas as questões deles são não. lixo. Não, o rendimento que é. Não é, não é verdade. Porque Vicky, oh. Victoria, Caladrin! não tem isso não. Isso quem tem é Bruna, sabe? Caladril? Caladril. Já deu ruim aqui, ó, não, é. não carregando. E... Será que o, o, o Mark... Mark Zuckerberg. O, Zuki, o Zuki. A gente falou tão mal do Zuck no último dia que fez um webinar junto com a, com a Priscila que eu acho que ele, que ele entendeu. Hum. Será? Aí ó, tá, tá dando ruim. Aí. Tá dando mas, ruim. Mas tá carregando. Vamos ver se. É isso. Daqui a pouco aparece. É... Será que Mark Zuckerberg tirou o cabo do modem, e contou oito segundos e religou? Eu acho que não. Mas são oito ou são dez? Não mandavam contar até 10. Não, depende. Você ligou para NET ou para Claro? Não, é sempre... agora é a mesma coisa, Vianna. Não tem é, então, essa diferença então. não. então. Mas nesse tempo... Caracas. Não tá, não tá conectando, É gente. Só um momento, aí, porque ele não, ele não entende Aí temos, temos um problema. Se não conectar no carro... Não tem problema não, gente. A gente faz prova oral. Se não conectar. Imagina. Tá aí, ó. Play. Play. Dá play, Teach. macaco. Agora foi, ó. Ah, agora antes. foi. Mas ele já tava. Não, mas ele tava no. Botar aqui, ó. Deixa eu colocar aqui. Vou vocês botar estão aqui na, na versão português. Vai falando com eles aí. Vocês eu estão prontos? Como é que vocês estão? Gente, conta pra mim. Como é, como é que foi o feriado de vocês? Vocês ganharam, ganharam é, aquele negócio ah. lá, presente do dia das crianças? Não? É. Eu também não. Ganhei, mentira. Ganhei, ganhei um queijo. Ganhei um queijo da. A Serena comprou um queijo bom. Mano. Uma loja, tá, loja do norte. Pensa no queijo bom. Propaganda. Na é, é semana não sei o nome da loja. Eu sei que deu uma diarreia, inclusive, foi assim, muito legal. Assim, foi bem... Mas foi bom. É, é, Valeu é a um pena. Nat... Né? Assim, é o queijo de fermentação natural. De, é, fermentou, é. fermentou, fermentou, <laughs> fermentou bem. Mas é isso, galera. Vocês estão sabendo que a gente está aqui, né? Estou aqui até quinta-feira que vem. Vou fazer minha, meu jabá de amanhã. Amanhã de manhã eu vou fazer uma bateria de questões de, de período composto. 35 questões de composto divertido. E não vai ficar salvo em lugar nenhum. Se você não assistir aqui, você vai ter que fazer o quê? Comprar o um sistema de questões. Porque vai ser para o sistema de questões. Ou seja, ou você assiste ao vivo, ou você ou faz o quê? Compra o um sistema de questões. Que já devia Beleza? ter comprado. Eu, que já. Tá, na verdade, é. eu acho que é, não existe, não existe não nem desculpa para não, não terem comprado. Eu acho isso. Isso, é isso, assim. mesmo, isso mesmo. Eu penso isso. Mas de qualquer forma, tu aí às vezes está contando as molinhas, aquela coisa. Então, assim, assiste ao. Segura aí, que deixa explicar. eu explicar porque Tem uma galera ele que vai nunca explicar jogou. explicar, porque ele, é, ele tem um problema, assim. É, é, é isso aí, ele, ele tem esse problema. Vamos lá. Oh. E Hot Wheels é. Adorei, é, adorei. É, é, é. depois, João. Ó, ah? oh, mas é o seguinte: Wheels, você que está assistindo aí pela isso. primeira vez, é simples. Basta acessar esse site aqui ou entrar, baixar é. o aplicativo. Não oh. tem que fazer cadastro, não tem que fazer nada. Na hora que você entrar aqui. Já vai ter que escrever esse númerozinho aí, ó, 841-7764, é. beleza? Jesus salve, hein, gente. Esse, esse e aí coloca salve. o seu nickname. É vocês de falar? Vocês não falam mais, não? Será não, que deu, deu ruim aí também? Travou. Caraca, ah, é. eles já estão falando pra caramba. Ah, aperta ali no cantinho hum. direito ali em cima. Sobe mais, sobe mais um pouquinho. Ali. Eu não acho necessário. Não. Abre Eu chat. Não aí, É aí. porque vai ficar melhor. Aí, Raspa direito, então vamos ver eu aqui que eu tô iniciando que aí. Vamos ver onde a gente tinha parado, né? <laughs> ah, tava bem aqui, tipo, ah, é um lugar lixo. Então tal. coloca o seu, o seu nickname aí, ó. Aí, ó, ele torce, a, a Gesine torce para que você um dia aceite o nome dela. Quem que é? Gesine. Gesine? Gesine. Gesiane. Gesiane? Será que é Gesiane? É Tio Zuc tropeçou nos fios. Esse foi o Joãozinho, Joãozinho. O é, é João. A gente só chama ele de João agora, Joãozinho. Oi, Desde quando vestibulando tem tá feriado? Ah, gente, para com essa história. É. Para de show. Tem feriado. Não sou a mãe de vocês, não. Você tá? eu não sei. Vou... mas eu que a gente tenho. é a mãe deles, que ele tá enganando. É, não é não. O ah, que mais? Ganhei um calmante, serve? A Kyra. Eita porra Boa. Eita caramba Filho do Wagner Filho do Wagner O Wagner da Maza o Wagner da... Chefe, se você estiver assistindo Eu só tô com essa camisa é. Porque ele obrigou, tá? Quero... Ele falou que não queria que eu trocasse de camisa sim. Só quero dizer que A outra que... tá ali Viu, chefe? É o isso, gente vai... pode chamar de chefe Sss. É, sim. O que mais? É isso, desde quando Vamos lá, vamos começar essa, essa zorra Calma aí que o povo tá entrando ó. Já entrado. Tem 55 pessoas oh, eu assistindo yeah! Sou linguista Que é o quê? Mano. Design. <laughs> é Sabe por que ele não acerta? Eu vou dizer pra você design. Porque é. assim, ele só conhece então. aquela letrinha que tem naquela tal da tabela periódica. É. Ele não é consegue mesmo. fazer ligações assim. Ele faz ligações, mas ligações químicas. É. Foi péssima essa. Mano. Foi horroroso. Ó, lança o seguinte, gente. Tem 57 assistindo, só 30 inscritos aqui no joguinho. Olha aí, ó. Vai então. Ninguém. Vagnini. O lance é o seguinte, peraí. O que você acha de Crepe Suzette? Eu acho sem graça demais da conta. Pra quem não sabe o que, que é, um crepe Suzette, é, é, crepe é Crepe Suzette, é porque um fala Crepe Suzette. Crepe Suzette é um crepe com uma nhaca de, de um negócio de laranja, uma calda de laranja, que não uhum. tem recheio, não tem uma Nutella. Cara, não tem, não tem uma, uma hiperglicemia naquele uhum. negócio. Assim. Então, Mas é um, um caldinho de eu laranja. Não gosto, é, eu não gosto de Nutella. Traz, calde, um, traz uma eu acidez. É, aí depois você vai ter que tomar o quê? Aquele remedinho. <laughs> então vamos lá, ó. Ó, lança é o seguinte, você que tá assistindo, gente, entra Madre, nesse pai. link, beleza? Eu preciso uma foto. E coloca a pin do jogo <laughs> e bota o seu nome. Simples assim, entendeu? Como é que funciona, você que tá participando? Fica de olho no seu aplicativo aí, onde eu você tá vendo. Eu a do Wagner da Madre, participando da nossa. <laughs> Por quê? A que gente trabalha num delay diferente. É, então, eu vou falar para você assim, olha, a próxima questão, e a questão já vai estar tá rolando. Então, você tem que ficar de olho aí no, na tela do computador ou no celular, onde você está, para ver quando o tempo, o tempo vai estar tá acionando. O tempo que aparece na tela aqui para você, que você está vendo aqui, ó, não é o mesmo tempo que vai estar tá no aplicativo. É. O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Muita conversa. Eu só estou entendendo Atenções. o seguinte, ó, 51 a pessoas gente... assistindo, só tem 33. É, aqui. viu, o povo bora, é. Bora, gente, rebelde. adianta, bora, vocês não vão passar se não jogar, não. Então, então o lance é o seguinte: a gente vai fazer aqui três jogos. O primeiro jogo tem cinco perguntas, é. o segundo jogo tem cinco perguntas e o terceiro jogo tem dez perguntas. Poxa, prazer, eles o não Primeiro correm, e o segundo, eu falei do Rapsuzet é, hoje na aula. Ah, ah eu foi na, tive uma aula agora à tarde, era sua? Era. Ah, e por que tu falou que do Brave, Suzete? Não lembro. Mas eu lembro que eu, que eu falei alguma coisa. Gente, e aí, eu só queria dizer não... uma coisa muito importante para vocês. Já temos um ganhador que é Wagner Damaso. <laughs> então, assim, ó. Vocês são é segundo e terceiro lugar que vocês estão cada, disputando Cada pessoa que tiver Entendeu? acima dele vai vetando. A gente vai vetando, porque assim, não posso, brother, não posso. Preciso pagar a, a, a ração de ar de Z, assim. é então, acerta a questão, você ganhou a pontuação. Acertou no menor tempo possível, ganhou uma pontuação é. maior. Então, o primeiro bolinha. bloco vai ser amistoso, o segundo bloco é amistoso. E o terceiro vale, eu antes dizia que era uma caneca de estratégia. Mas o último, a última pessoa ganhou, ganhou bloquinho, tá post-it, caneca, você agenda. a gente vai ganhar uma caneca. Não, Mentira. Da Nova? Mentira. No dia da reunião? Mentira. A Gabriela já me já Gabriela. <laughs> A caneca sai hoje. Cal, tem Cal, pra você, tudo a caneca é tudo sempre, Cal. Cal porque que você tá é o quê? Você só perde nessa escrita aqui pra Wagner Damaso Mas fora isso, você sabe que você tá no meu coração. Vamos começar, vai. Tá. Fica de olho aí. Primeira Zé pergunta. Ugman. Olha aqui, minha filha. <laughs> Cadê a de nominal? Tem que ter a de nominal. Ó, Cal Prefer é a minha. Damaso okay, tamo cê, junto, hein. Você tem uma equipe agora, é isso? É, não, porque ela é minha preferida. E hum. Zé Ugman é minha filha. Zezé, né? Entendi. Vulga... Vou, vou começar, hein? Vulga cachorrona. Um, dois, três e. Bora! Valendo! Então, a primeira perguntinha primeira na tela pra você. É de Fica de olho na onde vocês estão fazendo a questão. eu não preciso fazer sair da questão. Frente, não, é, não precisa. Verdadeiro é, ou falso? É, é tipo trabalhar no MTV, assim, ó. O grafeno, Nossa, é um é, eu acho. Que... E a grafite. O grafeno e a grafite são alótropos. Alótropos. Calma. E aí? Vai. Alotropos. Isso, alotropos. Alotropos. Tropos. Homem, do grego. Do grego. <laughs> estratégia Seguração. Ah, é isso. É falso. falso. E aí, foi? Foi, falso. Faltam quatro, três, falso, falso. dois. Falso! Um. E. Eu disse que era verdadeira. Que lixo! Eu disse que era verdadeira. <laughs> o que são alótropos? Ó, os meus alunos detonam. Alotropia é Alô. quando. Tem um elemento químico e esse elemento químico forma substâncias simples diferentes. Substância simples é quando só tem um tipo de átomo. Então, por exemplo, é O2 e O3. Isso são simples, né? Formado tudo de oxigênio. É. Carbono, consigo, grafite, diamante. É. É, mas faz tempo, né? Assim, é, mas Deus, Deus, Eu diria absurdo. que os, os elementos químicos e a definição. Ah, não, não era a mesma tabela, não. Não, na tabela. No seu tempo tinha os 10 elementos químicos. Gente, Hoje fecha tem... o ouvido aí. Um pouquinho. Tá? <laughs> Vai, então, próxima. Vou, não, calma. Ó, oh, Hike, Esse aqui é o Jack Hike, Ismael 2. Cara, tem alguém que é do, do militar. Está lá, 981 Ele diz que, que, de de Ismael um. dois. que eu pareço, mais Ark. Devil, João VV, Ismael 2. não conheço ninguém. É falso. Apertei em falso sem querer. É não, o falso tá eu do meu ligar. lado aqui mesmo. Não. Aqui, ó, porque Jamais. É falso. Volta às ori Ah, não sei se vocês ficam aí conversando como se a gente tivesse sabendo o que vocês sabem. Ah, cara. <laughs> Próxima pergunta, vai. Agora é vai. português. Vai! Agora eu quero ver. tu vai Vamos ver se tu acerta. <laughs> mas eu cadastrei. Coloque em ordem alfabética. Ah, isso é difícil, isso é difícil. Vai lá, ó. Vai, coloque em ordem alfabética. Quanto você acha porcentagem de acerto nessa questão? Vai. 30%. Vai acertar? É. Não, mas pelo amor de Deus também. Né? Não, mas olha o tempo é também, né, alfabética. velho? Não, ó. É um minuto. Tempo. É porque eles não sabem. Ah, detalhe. Organize e aperta enviável nesse aí. Não é só é. organizar, não. Organiza tá, e aperta inviável. Eu vou aumentar. Inviar. Eu vou botar 50% porque eles têm muito tempo. Metade. Não, mas pelo amor de Deus, é ordem alfabética, vai. É. Sabe o que eles estão fazendo em casa. Eles podem tipo, botar no Google. Então, por isso que eu, <laughs> que eu acho que eles vão aceitar. Olha o alfabético. Não sabia que tinha que arrastar. É, a pessoa aqui ah, é. é bom, né? Ó, oh, o Jack High -Vice. Tá vendo o nome ali? Ó. Por isso que eu falei: Jack High Jack, Jack High. Lê aquele nome ali que eu quero ver. O último Jake Vai. Weiss. Weiss. Jake e o H? Não, é, não fala, Não fala. Não, é é porque isso é, é um alemão. É Do, do, <laughs> do sul é da Alemanha. Da Alemanha. <laughs> Vai Olha, 79% acertou. Não! Caraca! <risos> <risos> então eu falei 30%! <laughs> é o é um lixo, fala! Olha ah, lá, falei certinho, fala, ó! Já... <laughs> ah! Que é? É ator, hum. Giovana é essa? é a tua Giovana? Não. Odiei ter que arrastar. Fala, ó, agora olha para aquela câmera e fala que lixo para essa porcentagem. Que lixo. <laughs> não, não, é... <laughs> não, calma, é porque tem vários momentos. Então... Vai, explica aí essa questão que eu quero ver se olha a, só, a vai entender. Olha só como é que vai funcionar. A letra A é a primeira. Tem alguma música para isso? Não. Pra não. A letra, a, Tem a letra de ordem alfabética que é... A de amor, ah, não, é amor de B Deus. de baixinho, Ai, C de coração. Ela fala do Y? Eu acho que ainda não falava, não. Na verdade, gente, vocês têm que lembrar que é W-U-X-Z. É isso, entendeu? É isso. É, o W é o último. Por isso que eu sabia que vocês iam cair. Realmente, hum. o Y antes do W. É não, Matheus, é mesmo, cara? Ué, Y antes do W? É, gente. <laughs> tá errado isso aí, não é possível. Não, não tá errado, não, gente. É isso mesmo, gente. tá? Não tem recurso, não tem recurso. Bom, é isso mesmo. Tô chocado. Tô chocado. Vai, dá o um avançado. Vai. Vamos ver se dá mais pra jogando. Jack Raivais errou. João VV. 1817. Ó. Oh. Rafinha. É, destaque. É, Rafinha, 1779. Marcela B, 1706. Jéssica. Jéssica, 1647. E MB de megabytes. Ó. Oh. 1499. <laughs> cadê cadê Damaso, gente? Não, não tá. Damaso tá assinando nossa nosso demissão. Não tá não nunca. Vai, próxima questão de química. Próxima questão valendo. de química. Agora 35. eu vou acertar, hein? Qual a energia da hid... hidrogenação molar total do benzeno? Porque assim, português é a ordem alfabética. Aqui, ó, toma ali. Molar. Aqui, é cabuloso. Molar. Molar né? dente? É, é isso, mesmo. é isso mesmo. Ou vem de mol também do inglês, que é ah. topeira. Mol. A, aluno, entendi. Peraí, ah, Molar. É. Vocês não outros, tá? Ó, todo mundo tá chocado com a ordem alfabética. Todo mundo que errou pesquisou no, no, no Google, tenho certeza. Eu canto o alfabeto errado. Mirel, Eu clicando descobrindo que era rasta e errando. Oi? <laughs> tá, ó, é a letra -48. menos 48. Matheus Crisósto está falando que é W, Y Z. É, que bom. <laughs> Você está dizendo que a última letra do alfabeto não é, não o é o W. Não, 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 é não é o W. É o Z mesmo. É o Z. Aí, ó, aí ele fala... Realmente Y antes do W. Aí depois ele fala. Ué, ah. W, Y, Z. O que, que ele tá falando de tipo? é, eu acho que. É isso. Tem que temos um, temos nessa... um problema nessa questão? Não Vai. temos um problema. Ah, não temos um Tentei problema. Cantei a música da Chute <laughs> errado, não acredito. <laughs> é isso, gente. <laughs> Muita coisa na tela, poxa, prazer, chutei também, essa eu demorei, eu também não sei. Eu... Ah, essa estatística é do chute, meu irmão. 6, 9, 7. Peraí, sete, peraí, não é? aperta você, não. Não, meu amor, é, sou, eu. sou eu que tô aqui, não. Seguinte, gente, energia total de hidrogenação molar do benzeno. Da alpacito? Da sim. Ah, Bem, de acordo com essa, que essa imagem você, aqui, você, ó. Viado. A imagem aqui em, em HD, a hidrogenação total ela vai acontecer na saída desse anel benzênico para cá, ó. E aí, essa diferença da energia aqui, ó. Beleza? Como ele vai sair de um âmbito de maior energia para o de menor energia, já saberia que isso tem que ser um ΔH negativo. E aí só tem duas opções para ser esse valor negativo, os dois uhum. da direita. E é só pegar o valor dessa quantidade de energia aqui, ó. Que é a transformação de um benzeno para um ciclo. Beleza? Vamos ver aqui quem arregaçou. Ah, Nove pessoas acertarem. E toma ali João VV, Rafinha, 2.579. Eita, subiu o Rafinha subiu a 2.349. Saiu MB, entrou MY. MY. <laughs> Tô péssima no chute, é isso aí, gente. É. é. mais minúscula. É, mas a vida, é isso é. mesmo Você que tá assistindo agora aí, ó, 64 pessoas assistindo, entra no carrute.com, é, o link entrar, da gente. Débora Laís tá aí, ó, Deborinha, e joga, coloca ah, já o pin. E coloca esse pin que ela é. colocou. Bora, quiz. Spin. Português. Agora português. Qual o verbo... Agora eu quero ver. Se eu fizer isso... Anteverei. Antevirei. Anteverei. Anteverei. Anteviremos. E aí? Qual será? Qual será? Quero ver. Eu quero ver agora. Meu Deus do céu, eu quero ver mesmo. Porque nem usei a resposta. Eu sei. É. Eu cadastrei a resposta. É verdade. <laughs> Ó, 24 respostas. Cadê, gente? Bora, galera. Bora. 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 Eles, Ó, eles... funciona. <laughs> Caraca, eles começaram mais rápido. Ah, bom. Porra, antes viremos se vocês colocassem. Se eu fizer, aí tu ia me tacar um terceiro. Até daria pra ser. Antiviremos o que deseja. Não, mas eu até falou, poderia ser. Qualquer, na verdade, podia ter ser qualquer. Vou explicar pra vocês. Aqui teria que ser, lógico, anteverei. Porque as outras estão grafadas erradas. Mas eu poderia fazer com qualquer com qualquer pessoa. Eu posso dizer, por exemplo, ó, se eu fizer isso, anteverão alguma coisa, porque os outros tá. vão ver antes, né? Então, na verdade, era a grafia. Então, quem chutou aí no antevirei, aí não tem antevirei, né? Assim, porque não dá. Porque é verbo ver, né? É antever. Você pega o ver e conjuga exatamente igual o verbo ver, só bota o ante na frente. Ante. Claro. E o que, que significa antever? Não ver. Antes de ver. Ant ver antecipadamente. Né? Tipo, é você fazer um tipo... E uma e premonição. E Exatamente. Tem Entendeu? uma diferença é entre isso. premonição e antever? É. É. Tem. Porque antever você pode ver assim, por exemplo, lá eu já eu, eu meio que... Antevejo é, alguma coisa. Mas é, na verdade você pode dizer assim, por exemplo, lá, eu antevejo um problema. Mas é diferente de você prever uhum. um problema uhum. mesmo, assim, de você fazer uhum. tipo um... Entendeu? Tem uma premonição. Entendi. Quem que quer falar aí que quer botar o recurso, quê? Recurso, recurso. Recurso do quê, viado? Da aula alfabética, eu acho. Ainda é da aula é, alfabética? Eu tô doido gente. pra arrumar uma treta na questão de português que ele nunca mais vai reclamar de nenhuma questão <laughs> errada de química. Ah, gente, vamos dormir que não tá valendo favor. nem ponto. <laughs> tá, tá, tá valendo. Mãe, tá, isso era, aqui vale a honra. Não era isso, aqui é, isso aqui é, mas é um amistoso da honra. Antevejo é que a já honra. me ferrei hoje, boa. Ah, é, que o que é, Jéssica? que tá pedindo recurso aí também? É. Boa. Ah, gente, vamos arrumar louça pra vocês lavarem. Arrasou, arrasou. Que ódio, eu não sei português, é normal, nem ele. Rafinha, é... 2579. Bora, Cal! Bora, cal. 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 Me dê um cal. O filho Me do um Wagner, Wagner um... tá aqui, vamos ter que anular todo mundo. Gente, desculpa, mas o filho do Wagner cal ganhou. Cal, João VV, Kika e filho do Wagner. Esse chat vai explodir. Bora, próximo. Calique. Próxima e Calique. última Calique. pergunta Calique. desse primeiro bloco aí, amistoso, é de Química Calique. Calique. Discursiva. Valendo o dobro, qual o nome da substância abaixo? Ah, muito fácil. Vai. É, tem três anéis aromáticos. <laughs> Toma, banana. Vai, vai, então, vai. Ó, uma, duas, vai. três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, quatorze carbonos. Isso. Caralho, hein? Sentiu agora? Não, não, não tá bom, tá bom. Aqui, 14, Só que é um o nome, né? É o um nome, né? É. Pra contar carbono, é o um nome. É a única única não, que eu fazer vamos, vamos ter por, foco? Eu vamos até, ter foco. até consegui contar o um carbono, viado. Vai. Então, aqui, ó, ligações duplas. Isso. Tá certinho? Ó, por... Ei. Não tem tempo, não tem tempo. Vai, não tá tudo Calma, tranquilo. calma, que eu tô discutindo aqui. Vamos, gente, bora! <laughs> vamos aqui. É. Eu tô vai. achando que não é um etanol. Vai, eu antevejo. Não é etanol. Um erro. Mas pode ser um, um etanol. Pode ser um etanol? É, etanol. É. Eu acho que não é etanol não, porque falta alguma coisa aqui. Falta uma hidroxila para ser um etanol. E antraceno. Só seis pessoas acertaram. E valeu o dobro da pontuação. Poxa, não gente. tem muito o que explicar, né? Nome é nome. De repente, uma pessoa olhou e falou assim, antraceno. Com um anel benzeno você sabe, um. Um. Lembra? É... Não? Quando... Uma pessoa precisa benzeno. de só. Isso, Bem, arrasou. É. Caraca, hein? Ah, mas aí, benzeno com aí. Dois, dois anéis, é... Com dois anéis benzenos é assim: o armário tá cheio de traça, aí tu coloca. Naftalina. Neno. Isso. Naftaleno. Naftaleno. Boa. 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 E esse é, é o etanó... outro assim. Gente, a última vez que eu vi isso aqui foi quando eu passei no vestibular, viado. Vai, pode. Calma aí. A outra, o Wagner sou tem, eu do, nas provas de química. Porra! Mas ó, o cara tá já saindo do doutorado de linguística e ainda lembra de como conta é. carbono. Você acabou com o pódio, mano. Por quê? Fala, fala, só fala, fala, fala. É! Eu, eu <laughs> Não, um momento. Queria ver o Boa. Wagner abastecer. Meu filho, com gasolina sete reais, eu tô abastecendo até com água. Em terceiro em lugar, em terceiro Rafinha. Lugar. Em segundo lugar, Laís. Vindo lá de longe. Nunca Arc nenhum Devil. momento apareceu no, no ranking. Antraceno. De Ark Devil, Antraceno é o um novo de mal a é pior. Ark Devil direto daquele joguinho. Clé, qual é o nome daquele joguinho? Alfabeto. Calma aí, não fica quieto na tua aí. Qual é o nome daquele joguinho que é... tá bombando? É. Devil. Não, de, de tiro, esqueci o nome. É. Devil. É. Veio direto lá do. Qual, qual é o nome? O negócio tem campeonato mundial, né? O tipo o Counter-Strike, tá esse negócio aí. É. LOL. Não, era um outro que eu tava procurando. Eu não mas serve. É, é é. Eu, eu não sei o que é LOL. Que é é LOL. Lots of Left. Oi? É. aí, já tirou? <laughs> não, não, é porque LOL é um. Free Fire. Free Fire, era isso, Jade. eu sou Jade! Aqui, ó. É, é gente... tu, né, Jade? Que é o um menino aqui. Jade do... Ark Reid. Devil 3. É, é direto do Free é. Fire. Pena que foi amistoso. Amistoso. Agora, que vamos. Vamos aqui pro segundo amistoso. Segundo vai amistoso. ter que entrar de novo. Entra vai de ter novo, galera, que... vamos. Vamos, se mexe aí. 72 assistindo aqui, se não tiver 72 inscritos aqui jogando, a gente vai ter problema aqui. Vai ter problema que eu vou levar o nome de vocês tudinho. Vai ficar... Dignado. Vai virar a bola de fogo. Vou levar o nome deles. Vou virar um Hot Wheels. Olha, <laughs> Laís tá emocionado. Laís tá até... É, é Prazerinho com o meu nome aparecendo. KKK uhum. Crying. Não, não não, menos João. Ah, quem sabe isso? <laughs> recurso pelo alfabeto. Isso, eu acho que o alfabeto precisa de recurso. <laughs> é, fui chamada de burra em diversas formas nas <laughs> questões. Calma, queira. Crossfire. Fire. Crossfire. Quem fire. fazia crossfire é ele. Crossfire? Cross é. Não, eu fazia, fazia. crossfit. Não não, não? não, não tem mais a lombar. <laughs> Entendi. Como A Aí já tá fazendo as cada viado. <laughs> é porque eu falo muito viado, assim, eu chamo muitas pessoas de viado. Então Sim. a gente tá acostumado. Vamos lá, cadê Damásio? Azo! Melhor nome. Hot <laughs> Wheels Vroom. Cadê Damásio? Cadê Damásio? Não, não vai, não vai. vai. Damásio é. tem que trabalhar, meu filho, né? Nazaré, é a Nazaré! Não. Corre, galera! Corre! Não é não, Juanzinho, né? Leonardo Silva, é Gabriel Joãozinho, Panhoca, Bolinha. Y antes do V. <laughs> de W, Kaikisha, Kira, ó, Fire, Arc Devil Jesus, Catinha. Catinha, Design, Design, Ningum. Design tá aí, Design. Ou então a gente podia fazer a versão não, Maio, onde Olha. usa antraceno? O antraceno Leonardo, se você utiliza é muito para análise de teor de carvão. No antracito, isso é importante real de conteúdo de vestibular para a geografia, né? A caracterização do carvão. Quanto mais é, compostos contendo apenas carbono tiver o carvão, ó, maior o seu entrou, poder xuxa calorífico. Xuxa Vem com o pai. Vem com o pai, é bom também. Aqui, ó. Um a um quinta série. A quinta série Eu, é eu leio todos, tá, gente? Pode colocar que eu leio todos. Não tem problema. Adjunto ao Ad. Não é Adjunto o nome do cachorro, Não é Viu o dia tá? que o, o Jacinto ganhou e eu tive que falar que ele ganhou. Aí... É, você só fala o primeiro aqui. nome, Jacinto. Não, eu falei, se, se ganhar, que era valendo, era o 10, entendeu? Entendi. Era valendo a caneca. Ó, o dia que todo mundo pôs nome de comida foi o mais e quando. Foi, muito bom, foi muito bom. Só a quinta série, só tem um de quinta série, gente. Não, deixa a quinta série, tá dormindo. Uhum. Gigranai. Prosopopeia. Agora todo mundo gastando. É, é ó. Qual a palavra do português? Você já falou isso, mas eu esqueci. Qual a fronha, palavra do português? Que eu acho mais feia. Fronha. Não, que você mais gosta. Saudade. Aquelas coisas bem... <laughs> a palavra que eu mais gosto de português, é Que é dinheiro. Pronto, é isso mesmo. Não, de, mas na sonoridade. Por exemplo, prosopopeia é um nome não, legal. Gosto... <laughs> a que eu acho mais feia é fronha. Porque faz um fronha. É um negócio meio fuinha, assim, né? Giovanna gosta de piticas. Eu gosto, eu acho. Sabe o que eu acho legal? Aquela aquele jeito das pessoas se se, se chamarem antigamente. É... Voz, messi. <laughs> é Não, é que você que é, supimpa. Eu acho a palavra ah. supimpa. Supimpa. Sup... Design. Isso supimpa design. Vai, vai mesmo. É. Eu sei que é design. O melhor mas vai das design. carinhas, das carinhas foi legal também. Também teve dia de carinha? É, porque às vezes eu vim aqui eu falei, não, vamos fazer o seguinte, agora todo mundo usa um nome. Por exemplo, eu ia fazer isso agora, na segunda rodada. A família todo mundo latejando. Coloca, é. Veio, a de não Supimpa é muito bom, Carl. Eu acho, eu acho Supimpa massa, assim. Nossa, isso é tão Supimpa. Parece aqueles filmes da... da, da Sessão da Tarde. De... Hoje teremos um filme Supimpa. Não é? Não tem assim... Gente, eu, eu tô pensando em virar dublador. O que vocês acham? Chachim é legal. Chachim, Chachim de planta. Eu, eu acho bonitinho xin-xin, de galinha. Já, já comeu xin, xin de galinha? Não. Não xixi, é xin, -xin mesmo. Não, Você não duvido é não. muito bom, um não prato é muito bom. Paspalho, cara, paspalho é muito bom o design. Ó, melhoramos, eu temos 53 para 71. Tem 71. Bora lá, galera. Vai. Mais que cinco... Eu, eu podia passar o dia inteiro aqui falando, escutando todas as tem palavras, palavras em do vocabulário é brasileiro, em do vaguinho, mas eu prefiro jogar, A então, entra aí. A palavra balacobaco também é maravilhosa, é do balacobaco. É do balacobaco. É, Pimpolho, Pimpolho é um cara bem legal, pena Uma que gente. não pode ver mulher, por favor, sem gatilhos, ah, sem gatilhos, dançar. já pede pra baixar, acho pacóvio, bom, bom também, pacóvio, nem existe essa palavra, é, mas é o Joãozinho, né, o Joãozinho a gente, dá um, a gente passa um pano, porque lá na, na terra dele, uhum. não mudou o português lá, lá. lá não, porque pra quem não sabe, gente, o Joãozinho ele mora no interior, vou começar, hein. Bem Vou começar interior mesmo, que o interior. Assim. o Newton. Se tá o entrando. interior tivesse um interior, o João morava lá. Ele era. É. O dia em francês foi divertido, em espanhol também. Hein? Ó, o pessoal ah, tá mano. cheio dos flashbacks aqui. Porque o espanhol do Gabriel é sensacional. Ah, tá falando Coca-Cola. Se fosse encontrar um banheiro, <laughs> você pode pedir pra ele essa ajuda. Peça essa ajuda. Fala assim: Donde era el baño? Pra quem não sabe, vai, a Vaguinho já viajou muito. Várias né? vezes. Estávamos com foi... saudade, inclusive, de viajar. Sim, a gente foi umas duas vezes pra, pra Espanha. Pra Espanha e em Portugal. Espanha e Portugal. Todo né? o espanhol que a gente Tinha, domina. Eu pedi uma cueca cuela mesmo. <laughs> eu pedi uma cueca cuela. Eu... É, mas era muito massa. Eu quero uma cueca cuela. E olhou pra mim como se estivesse abafando no espanhol assim, ó. Toma o cara esse espanhol ficou e eu, assim. É, é Coca-Cola, Wagner. É. Qualquer lugar no mundo é Coca-Cola. Não. Coca-Cola. É. É. Mas se você falar Coca-Cola, a pessoa vai entender. É, Mas cueca, cuela tem nenhum. Não, possuir não, amor. Possuir não, amiga. viu? Possuir Vou começar. Bora. Vai. É três, tamburete dois, é bom, um. é bom também. Eu gosto. Valendo. Vai. Eu gosto de macaxeira. Maca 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 macaxeira, macaxeira é um nome. Estou com fome. É interessante. Com e capivara também gosto. Capivara. Gente. <laughs> Essas capivaras. Orações substantivas, desempenham função sintática, certo ou errado. Valendo. Nossa. orações substantivas desempenhos. Oh, ó, Juan, o sintática. Juan tá com saudades da história, da histórias. Eu tô com saudade da concordância. É, pegou? Peguei, peguei. Foi ótimo. Bom, não, assim, né? por dentro tô aqui, é. ó. Mas tá vocês bom. não imaginam o quanto é bom você ficar ouvindo. <laughs> Vamos deixar quieto. Vamos lá. Olha Vai. aí, 43 disseram ó, sim, 12 sabe? lixo. Seus lixos. Arregaçaram, Entendeu? arregaçaram. Mas foi fácil. bom, exatamente. Orações subordinadas substantivas desempenham até seis funções sintáticas. Quais são Sujeito, elas? Sujeito, objeto direto, objeto indireto. Eu não sei fazer o quatro desse jeito, então eu tenho que fazer sim, complemento nominal, predicativo ou aposto. Beleza? É sobre isso, e está tudo bem, né, Newton? Muito bem. Mas é isso. Seis funções sintáticas, funções sintáticas típicas de quem? Toma Duas Free substantivas. Fire. Em Vai primeiro lugar, for fire. For five, Devil 3. Eu tô achando que é o Damaso que mudou o nome. Archdevil 3. É. Eu apertei errado. Toupeira. Boa. <risos> <risos> boa. Nirto. Nirto é muito bom. 972. Por que uh, Jake Nirto? Jake Hacker. É, é não do... sei. É o Nirto. É, Nirto, Nirto é, é o Nirto do interior. É. é o Nirto. É lá da de, <laughs> de Joãozinho. Ningux. <laughs> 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 e tô torcendo pro Hot Wheels Brew. Tô torcendo muito pro Hot Wheels Brew. Quantos Se Hot Wheels, chutar, Drum, todos? ganhar, eu faço vaguete na foto aqui, ó, com a camiseta do Hot Wheels. Só uma tirar vergonha a para a gramática. Que ótimo isso, teu... É, cu. tudo bem. Vamos, bora. Vamos. <laughs> Próximo. Puzzle. Como... Coloque em ordem de acidez. Eu vou colocar. Vai. O do mais ácido para o menos ácido? Ordem crescente de acidez. Ah, eu não li o crescente, porque eu não sei ler. É, eles também não sabem ainda o que, que é crescente. Falou crescente, decrescente, Azul, o caos. Eu vou chutar 7% de acerto. Eu vou chutar 5. Azul, verde, <risos> amarelo <risos> e essa cor aqui. Eu sou daltônico, eu acho. Pode ser vermelho, magenta. É, magenta. É, roto. Azul, 17%. Ô, oh, mas acertei aqui, ó. Eu só errei aqui, viado. Ah, o pessoal arrasou, velho. Eu só Azul. errei aqui, viado. É, não. É só isso mesmo. Foi só isso. É. É, não foi tá? Acertou. Aqui eu Acertou, miserável. Isso aqui é o quê? Meio Exato. certo. É... Meio, certo. Não, Meio certo. certo. Meio certo. Onde é que eu entro com recurso? Pouco tempo. Gabi reclamou, pouco tempo. Vai. Free Fire. Toma. Você acha que só de português você vai acertar, vai ganhar esse negócio aqui? Olha é. quem cresceu. Hot Vis. Vrum, vrum, vrum. Black pode, Dragon. Só vale se ganhar 1525. Que tiver Adjunto, 1510. Vic. 1370. e ganhar. Que vai a ganhar. A quinta série aí, se desempenhando, é. mostrando que a quinta série estuda é química. Olha, quinto lugar. Você Destaque tem meu apoio. para quem? Júnior. Júnior bateu o recorde de avanço, subindo 32 posições. Vamos então, a próxima pergunta. É. Português valendo. Agora português. Portugal. Ah, é português, português. Vou ler em português O Pro pronome relativo que precisa de cuidado ao ser usado é. É. Cuj... Onde? E aí, quando você chegar em Lisboa, vou te dar uma dica. Pede, sabe o que, quando você chegar em Lisboa? Vai almoçar e pede um... pão ah, perna. Como é o nome daquele vestido é. lá? Que eu tu comeu. Kinder <laughs> Bueno? Ou um Kinder é bueno. bueno, tá? Aí você pede, assim. Aí a gente um tava em Portugal bueno. e eu queria um Kinder Bueno. Já tava cansado de comer pastelzinho de Belém. Pustel... Já, não, não é já... pastel de Belém. É pastel de natas. É pastel de Belém, somente em Belém. Vocês... Que Ah, a gente tava des... Que lixo, gente. É o onde, né, galera? Porque o onde é aquele pronome relativo que vocês têm mania de quê? De usar para qualquer coisa. Mas só é? pode usar como referencial de um lugar. É. é isso mas é porque as pessoas falam, por exemplo, a sociedade onde tal tal tal. Sociedade não é um lugar. Na dúvida, pode usar o que? Em que, no caso. Ah, é porque é lugar, é. é. Mas tá? tá. Na dúvida, usa o uso em que. OK? Então aqui, ó, galera, o que, que vocês vão pensar é o onde, galera, é o onde que vocês têm que tomar cuidado, pô. Sacou? É ó, disse ela sabe isso porque corrige isso na redação dela mas, toda prof, semana. se o cujo não concorda com o da frente, concorda com o da frente e refere-se ao de trás, Recursos. mas aí não tem perigo. Recurso? Olha, ó, recurso, é recurso. Não, não sei, todo mundo tá falando recurso, recurso, recurso com, com tempo, tempo recurso, com você. recurso. Tipo ah, usar recurso usar com o onde tempo? para tempo, exatamente, é. Ah, o romantismo onde se inscrevia de tal forma tal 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 odeio hum. na qual é, essa história de na qual aí porque eu sou cespiano se como dava para saber cuidado, qual é... o sentido de cuidado então é, se você pegar um dicionário você vai encontrar vários sentidos para toma, toma, pelando, cuidado tá pelando tem tá pelando anos, tá pelando anos. é cuidado que você tem que usar com mais cuidado mais parcimônia VIC, 2074. Olha, agora tem um negócio só. 1934. É, o, a quinta série atingiu uma sequência de três respostas corretas. Boa quinta série. Ninguish e bevilaqua 1862. Monieri e, e Design. Fiquem na de vocês aí. É, meu filho, você não tá entendendo. Isso, isso aqui, ó. Conheço a treta. Tipos. É isso aí. Conheço a treta. A fa treta. Falei, avisei, Vaguinho. Falei. Qual grupo orgânico vale não está presente na tiroxina? Vai. Qual grupo orgânico não está presente na tiroxina? Cara, é cuidado que às vezes ele dá uma rolada. É, essa, Isso aqui vale a renda de essa, toda a sua essa família. Essa é a, a tiroxina? Essa é a tiroxina. tem. Como eu acho o nome Arila feio? Arila. O de acila. <laughs> Vai! Toma demais! Ah! Mas todo mundo ficou Chupa na dúvida de Arila essa. e Acila. É porque esses os nomes mais feios. É isso. Ó. Amino. Amino vem de grupo da mid, Amina, né? Então vem o NH2 aqui. É hidrox OH. Tem Hidrox aqui, tem o Hidrox aqui. E esse fica um mais fácil. Mostrei, né? Agora, Arila vem de aromático, então tem anel aromático é. aqui, ó. E a sila não tem, que é o C dupla O. Ah, professor, mas tem uma sila aqui. O um único composto orgânico que quando tem dupla O ligado a OH e não se chamar sila é esse aqui, entendeu? Ou, Ou seja, seja ele pegou se atenção. não tivesse é. o OH, tivesse outra coisa, aí sim. Porque aqui, meu irmão, é me Game, né? Bota a ordem alfabética, entendeu? Mas aqui é, é pergunta valendo. E pódio? Enisa, aqui ó, saindo lá do, do último. Pá! Enisa Lenado 2712. Silva, 2019, Nirto né? 2659. Nyrton. Cal. Ô Nirto. Cal 2559. Boa, Nirto, tá bom pra revisar. Boa! E ó, Mary. quem voltou? Hot. vrum, vrum, Vrão. curtiu, curtiu a motinha? Vrão. Isso aqui vai ter 70 figurinhas agora com esse movimento aqui ó. Mas tinha que ter umas, umas figurinhas movendo mesmo né? É gif. Não Bichinho, é vamos que vamos, filho. filho. É bora que só bora. Vai, hein? Última Resposta pergunta curta. de português. Pontos duplos. As orações sem conectivos são chamadas de? Vai ter, vai ter, recurso, vai ter recurso. As orações sem conectivos são chamadas de? Nossa, tu botou 50 Um minuto. Um isso? minuto. Ah, mas reclama ah, que tem não tem tempo. Gente, isso aí dava para ah, falar. Ah, meu Deus. Isso dava ah. aí para fazer em 30 segundos. Não. E aí nas questões discursivas tem sempre a gente que fala assim: Ah, eu não botei o assento. Ah, eu errei, assim não faz parte eu sei que... da palavra, né? Ah, eu não... é, não. não. Eles acham que é opcional. Não é, não. Maurício Jesus, ele perguntou: acila é igual a carbonila? Não. É a carbonila ligado a outros grupos, contendo carbono ou hidrogênio. Beleza? Só a carbonila, não. Mas a carbonila faz parte do grupo acila. É como se eu falasse a carboxila. É a carbonila? Não, a carboxila é a carbonila ligada ao grupo hidróxido. Então a acila, ele pega essa porção. É. Não vacila. Pegou? Ai, hoje a noite vai ser longa. Vai. Vai. E. Ó, treta, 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 treta. Ninguém acertou? Treta, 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 treta. Já vou ficar até aqui, aqui ó. Ninguém acertou, ver... viado? Só quero ver a raiva ali, ó, subindo. É lixo. É, ninguém acertou. Que lixo vocês são. Que lixo. São chamadas de... Lixo! Ó. Justapostas. Aham. Uh -huh. Toma Ai, ali. Ai, meu Deus do céu. Não é assim sindética? Mas meu assim, é a sindética? Falei, falei, falei. Uma pergunta vaga, assim ó. Solta. É reduzida, que... filha É reduzida, então. É exatamente. É, deixa de ser assim. Então, né? chamar é de justa aposta é. depende, porque nem toda oração subordinada. Todo mundo deu um Google. <laughs> e todo é mundo botou. Exatamente. Um, são chamadas de, aí pum, assim, né? É. Mas ali a STF, <laughs> é o pessoal pedindo STF. Justa aposta não vale, não se usa mais essa nomenclatura hoje em dia. É, e, na verdade, porque nem toda oração subordinada é justa aposta. Porque ela pode ser intercalada. Por exemplo, ela pode ser anteposta, ela não precisa ser justa aposta. Então. Pesquisem no Google melhor. Na próxima vez. OK? <laughs> é isso. Mas já era. Vai. Mano. Que é a oração assindética então? É uma outra. Recursos. Aqui. Temos Ela dois tem recursos. não tem mas não era o que eu queria. Vocês tinham que saber o que O que eu queria. Falei. Deixa, deixa eu só anotar aqui Pronto. pra gente não esquecer aqui, ó, recursos. Recurso. Espera aí. Português Dois. Química, zero. Só, é pra, só, pra, só pra deixar claro zero. aqui, ó. Zero. Não tem nenhum, tem nenhum. Não teve nenhum problema Porra aqui. Porra é essa <risos> de <laughs> Acila? Acila tá ali, ó. Não tem problema. O ah. problema tá no aprendizado. Ainda ah, tá bem que isso não cai no Enem, exatamente. Não, Acila. Um dos assuntos mais documentados do Google é. <laughs> é. orações <laughs> sem conectivos. <laughs> Boa. <risos> Ai, meu Deus. Vamos pro chat. Ô, oh, pro chat não, pro. Pode. Vai sei pro mais pódio. Não. Em terceiro lugar. Em terceiro lugar. Acertando 3 de 5. Cal, Cal prefer. Prefer. Em preferida. segundo lugar, 3 de 5, Nirto. Em primeiro, acertando 3 de 5, todo mundo só acertou 3. Em primeiro lugar, Enisa. Enisa. Quem é Enisa? Enisa, fale, fale no chat, Enisa. Denise, Pro, prova que você não é um robô. Clique nos semáforos. Ah, odeio, além odeio. De, de, de português, tem que saber elemento agora. E não tinha antes, não? É. Ué, vocês nunca fizeram prova na vida de vocês, não? Que o professor dizia assim: não era isso que eu queria? Cara, Vaguinho, você vai virar uma referência. Então, eu era feliz com as eu... questões do prazer e não <laughs> é, sabia. É, vai virar isso uma referência mesmo, é mesmo. Ninguém nunca mais vai reclamar das minhas questões anuladas. Porque não você. Sabe. Não teve questão anulada gente. nenhuma até aqui agora. Eu, não, não. Eu, eu, eu já nem sei mais contar. Cadê Vrum Vrum? Olha a oh. frontosa, Cauana. Cauana, boa. Kauana. É minha. Calcau hum. é minha. O Lucas é a Enisa. Brincadeira. ele disse. Ó, o Lance é o seguinte, Ué, agora. Cal, que é isso Tchau, gente. que é isso? Pera aí, agora vai, agora vai, agora vai valer. Ô, Cauana, oh, tá louca? Tá comendo cocô, filha? Ó, a Enisa, a Enisa apareceu! Apareceu? Enisa, apareceu só com T. Toma. Soco T de toma. No Estômago. T. Toma. O que, que é ter? Toma. T? Toma. Toma, toma. Toma de banana. Ó, agora são 10 perguntas valendo a canequinha. Essas né? as últimas agora? São 10 perguntas, mas assim, tirando os recursos do Vaguinho, vai sobrar 5 de Química. É isso. Tinha que essa edição inteira. Vamos, Vamos lá. lá. Vai, gente. Entra nesse site da é sério o o bagulho. Vamos lá Bora. 787 lá Impossível o Y antes do W. <laughs> O que mais? Eu tô cavando dentro de mim. Peraí, é. deixa eu arrumar o cabelo, tá cabelo. É, não, ficando, ele tá caindo. É, não, ele tá ficando. Você sabia que ele tá, tá ficando, ficando careca, bom. né? Eu tô. Tá mesmo. Mas, Cadê? CPI. Eu era feliz ah. com as questões do Prazeres. Além de português, tem que saber lemente. É, mas isso sempre foi, filho. Vocês nunca fizeram uma prova no presencial, não? Ah, deixa eu falar uma coisa. Olha quem tá aí, Verona. Toma. Verona, um dos maiores campeões. Ele já tem uma loja de caneca. já. Só <laughs> pela Paneca. diversão. É, mas ele só sabe química. Esse é o problema. Não, é medalhista de química. O que hum, mais? É Gabi Panhoca. Que diz que café não presta. Falou, falou. Eu falei. Não é só o café que tem que amadurecer, pelo visto. Toma ali. Foi boa. Ficou, ficou. ficou Como ficou, participar, né? gente? Entra aí no site. Isso. Rayane, só clicar na mensagem da Débora Laís. É, pode confiar nela. Que não vai ter problema, tomara. Sem amizades agora. <laughs> e bota o um pinho aí. Mas café é ruim mesmo. Já, já hum. pode tirar Gabi, é, né? Cadê, cadê, Gabi? cadê Gabi? Anulei. Assim. Ah, assim. Ah, muito bom. Ah, gente, assim, gente, o lance é o seguinte, ó. O, aqui, no final do jogo, você vai ter que provar que você ganhou, entendeu? Porque você vai ter que entrar em contato comigo lá no Instagram. a inclusive, é uma boa hora pra gente divulgar nossos Instagram. Fui com o apelido. Arroba professor Joãozinho, Prazeres Joãozinho. e. Arroba Wagner Literatura. Arroba ou arroba Wagner. Prof. Wagner Santos. Que faz todo sentido, é. né? Porque no Grammar Kimi Game é arroba Wagner Literatura. É, mas... A gente podia é. fazer um Liter Grammar. Não, ah, não, é. não liter eu tava pensando, Kimi. ué, mas já não teve. Ah não, mas foi artes. É. É. Né? Vamos fazer um Liter Kimi? Vamos. Na minha próxima vinda? Vamos. Liter Kimi na minha próxima vinda. agora É isso. É isso. Traiu ou não traiu? Capitou. Aí tá Traia. lá. Aí é certo, boa, errado. boa, dá pra ah. ser. <laughs> aí recurso. Mentira. É, porque, é, porque ah, não, não traiu, aqui. porque eles só sabem falar é. de recurso. Eles Mas se de... cobrar Harry Potter, aí Eu ganho. tem maior incidência de acerto. Posso fazer? Vamos fazer um de Harry Potter? Vamos, vamos, vamos. Um Harry Kim game? Vamos, vai ser ótimo. Certo. Vamos. Vamos fazer um Harry Kim game? Então, o lance é o seguinte, gente. Ah, o que eu tava falando. Ó, No final vai aparecer lá uma mensagenzinha. Você ganhou. Nananana. Você vai ter que tirar um print e me mandar a mensagem. Lete, Ou então, já coloca aqui no nome o seu, arroba, alguma forma de você se identificar, beleza? Então, oh, por exemplo. É. se identificou como se café? Vrum ganhar, tira um print e entra em um contato comigo. Ganhar, então, no bom, final velho. do jogo, quem ganhar tem que tirar um print. Não pode, pode falar assim: sujar. Ah, meu nome é. é sei lá. Wagner Santos. Ah, professor, eu era o Vrum, eu que ganhei. Eu vou falar, prova. Ah, não tem, Por quê? Por incrível que pareça, da pessoas já criaram perfis falsos para ganhar a canequim. Com o nome da pessoa. Eu acredito. Não, é chocado. WXYZ. <laughs> <laughs> né? Cobra é. Harry Potter que você tem. Indignada. Jesus, vírgula. Maurício. Caladril. Caladril é a minha, minha. Caladril. O prazer só lembra de eu pedir que... para pôr o arroba quando todo mundo já entrou. É, ele é, é. Bom mesmo. Não precisa colocar o arroba mais, Letícia. Eu quebrei esse pré-requisito agora. Agora você pode botar o nome que você quiser, mas tira o print e me manda lá no final. Railane, vem com a mamãe. Giovana Nardi, Xuxa, Laralis, Bolinha, Recurso Já. Biscoito. Biscoito! Mas... Foi... Não... Lê isso aqui. Mãe... Ma, eu fui. Ma, eu fui. Ma, eu fui. fui. É, fui. Laísa, Donald Trump. Donald yeah. Trump. único High eu. Money. Temos 57 inscritos, 76 assistindo. Você que está assistindo, eu sei que você não confia muito na gente, não tem problema. Mas é um Kahoot, assim, é um. é, um, não é confiável, essa confiável. É, é, essa é confiável. É. Né? Mais confiável do que o prazer. Não. É. E aí, entra aí e põe esse pin e põe teu nome e é simples, assim. Nem precisa colocar o teu nome. Qualquer coisa você põe aí, Vaguinho, É, entendeu? Pode aí, põe. Eu tiro Hot o pin Wheels. Pra ganhar. Vai, vai no Google e põe lá Nossa, eu tinha que ter tido essa ideia Eu tinha que ter tido essa ideia A segunda rodada tinha que ser Todo mundo vai no Google Images e procura o nome de um carrinho da Hot Wheels Aí todo mundo ia ser um carrinho da Hot vai. Wheels e Ia ser incrível, ia ser incrível Mas esse não é o símbolo <laughs> da Hot Wheels né? É, é, é o Hadouken é, é Achei que tinha que ter um Harry só para não ter humilhação é, uma vez Isso, boa Não sirvo com Sss. coisa sob pressão Hot Wheels, Wheels. Medo do que pode aparecer no Google Imagens. Aqui, ó, não é, meu filho. Eu tô não. te falando que não é. Aqui, ó, não tem bola de fogo no Hot Wheels. Aceita, viado. Não, tem, tem, tem. Não tem, o que, viado. que, que remete a ideia, mas... É o que ter. você tá pensando nesse, nesse rabinho aqui, ó. Hum. Não tem, viado, tô te falando. Se botar Hot Wheels, fogo. Rezando. Ah. É em pezinho ó. Ah. Ah, e esse aqui? Ícones do computador. <laughs> Não, gente, faz uma edição aí, por favor, e me manda. Eu tô falando, meu filho, eu pesquisei antes, eu roubei essa imagem aqui do Hadouken. <laughs> é isso. Vai, 60 Bom, inscritos, pronto? 75 assistindo, então, vou, vou apertar Saudades o play. Saudades da Bruna para lembrar de colocar o arroba do Insta. Ah. É porque ela trabalha pra ele. Esses dias o Carru me pediu a senha do banco e ele. Cuida da nossa conta, entendi. É, eu acho que ele concorda. Vai. 3 2 1 valendo 10 perguntas em agora, agora vale valendo Agora, ó. É a hora que o filho chora, mano parece minha mãe usando <laughs> A reação de nitração do, a, do anel benzênico na presença do HNO3 H2SO4 é nucleofílica. Mamãe mandou eu. É lógico que é errado. Lógico que é falso. Lógico. vamos ver. Não tenho dúvida. Ah, é, gente. E, e sempre, toda edição tem depois os vídeos comentados <laughs> da Cal. É verdadeiro. Ah. Falei pra vocês desde o começo hum. que era verdadeiro. Ó, oh, foi bem equilibrado. Temos um problema. Deixa eu, mudar o... <laughs> Deixa eu mudar o placar aqui. Só me <laughs> Deus o problema. Olha ah! aí. Ah! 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 Primeiro que é certo. O, o, o Vaguinho. O Vaguinho errou alguma coisa aqui, certeza. Não, e a parte mais legal, sabe o que é a parte mais legal? Olha o povo, de Sabe o que é a parte mais legal? eu O melhor é que ninguém recurso. tá reclamando. Esse é o melhor. Eu não tive recurso, sabe no quê? Porque não estava não valendo. É, não, mas não, não vem com essa. É falsa, Nilson. É. É. 2 Newton. a 1. É falso. É falsa. Toda substituição no anel benzênico é eletrofílica. Toda, toda, toda. Então é falso. Que é para o quê? Né? Pelo menos que que significa deixa... dar uma emoção 2 a 1. O que, que significa nucleofílica? Nuc... No... Mínima ideia. Mas assim, o que, que é nucleofílico? É você queria a, a palavra quebrada? Ou, ou, Não, ou... o que, que é? Ah, o que tá. que que é uma, uma reação nucleofílica. Tá. Reação nucleofílica é o seguinte: é quando o composto orgânico vai reagir com a outra espécie que tem uma densidade eletrônica mais negativa. Aí ela puxa o filtro. É. Não, eu... Só que nesse caso, o anel benzênico já tem os elétrons em ressonância. Então ele nunca vai sofrer atração por outra espécie negativa. Porque é elétron com elétrons se repele. Então tem que ser é eletrofílico. Porque é eletrofilia. Vai, você gosta disso. Eletrofilia, sim. Electron Semelhança letras, pelos elétrons. Então, é por isso, vai ter atração anel benzênico, porque o anel benzênico tem elétrons, entendeu? Mas aqui tá tudo errado. Que é isso. É isso. Que lixo! Aí. Quem vai? Quem primeiro? Agora é a melhor parte, porque a gente sabe quem errou. Boa! Arquidevil! <laughs> Todo mundo quer Devil, você é o cara, mano! É assim, que lixo. Existe recurso, filia? Existe, se chama Questões do Prazeres. Então, ó, quem errou mais rápido? Arkdeville 3, é, deu... exatamente. <laughs> Luiz Arthur errou médio rápido. Essa parte não é foi muito boa. É. Vai, valendo. Próximo. Ainda bem que você que nem escope, é. senão você expôs. Orações adverbiais não têm valor sintático. Verdadeiro ou falso, oremos para que o gabarito esteja correto. Peraí que ele quase jogou aqui dentro do meu energético, o <laughs> um casaco dele. É. E, e o dia que eu derramei, não pode falar propaganda, um líquido isotônico meio... Sim, sim, de amarelo. coloração, é, meio Amarelado. rosa aí. na mesa aqui, ó, e nunca mais saiu a cor. Nunca mais, nunca mais. Entendi. E aí? E aí? Toma ali. Falso, tá certo. Falso mesmo. Mas 12, gente, oração subordinada adverbial, ela vai desempenhar a função de adjunta adverbial sempre. É a que mesma isso. coisa. É sempre uma adjunta adverbial. Se é adverbial, é adjunta adverbial. É isso. E. Olha toma aí. Olha 3, 1992, é. Luiz Arthur, 1964. O que, que Agora, outro do Free Fire. Se o 1, 2, 3, 4, 1952 e. Cai. Kisha. 1940. E Vroom. Vroom, você se perdeu, viado. Porque você é. tá errado. É. Não parece. Vai, próximo. Próximo! Terceira de 10. Identifique cátodo. o ah, eletrodo do cátodo. Parede porosa. Espera aí, gente. tá, tá tranquilo. Ele tem tempo. O PB é o plúmbio? É o plúmbio, no latim. No e lá. o AG? O AG é o agenta. <laughs> o AG é prata? É prata? É prata. Mas é. no latim? É água. É. Também sei não. Acertei. Boa. Prata. Boa, prata. gente. Prata. Ó, no cátodo ou catodo acontece a redução, né? Analisando os potenciais, que esses potenciais aqui, ó, os elétrons estão os reagentes, potenciais de redução. Você viu quem tem maior potencial de redução é a prata, que é mais 0,80. Então, logo, a redução vai acontecer nesse eletrodo, que é de prata: AG. AG. Check. Agento. Pronto. Agora sim. É por isso que se, se, se chama. Você sabe por que se chama Argentina? Porque tinha muita prata. É, é a bacia do prata. Né? É, a bacia do prata. Mas então... aí que eu vou pegar. É Argênio, né? É. Argênio? Deixa eu ver. Acho que é Argênio mesmo. Argênio. Argênio. Argênios. Argênio. Não é melhor escrever prata. É prata. Vai! Olha o Arc Devil! Caraca, o Free Fire arregaçando. Caramba. Não, ele ganhou de novo o foguinho. Free Fire! Atingiu uma sequência de três respostas corretas. Boa, Free Fire! Em segundo lugar, Letty, Indignada. Em terceiro, Kika. Jesus, de Maurício, é. 2042. E, e Catinha. Ô, Catinha. Ô, oh, Catinha. <laughs> oh, Catinha. Cara, oh. até o final eu vou achar aqui. Argentum. Argentum. É, é, prata no é. latim. Vai, próxima pergunta de português. Próxima! Passar o gabarito pro Devil. A imagem a seguir contém uma figura de linguagem. Eita, vai ter que crescer a imagem aí, ó. É, não. Ainda bem que eles têm no aplicativo lá, mas vai dar ruim. Vai. vai. Mas essa aqui não tem como não ser. Não, mas ó, eu consigo ler. Fala uma coisa romântica. Meu amor é uma caravana de rosas vagando no deserto, inefável de paixão. Uau! Agora traduz. Aí você está querendo demais. Pronto. É metonímia, comparação, metáfora ah. ou zeugma? Zeugma já teve aqui, hein? É. Zeugma. E metáfora. Olha aí, mandaram Nossa. bem. Hum. Aí sim, porque ele estava igualando, né? Falando que o amor era uma determinada coisa. né? Só precisava ver o do meio, Então, assim, o amor era uma determinada coisa igualando dois, duas coisas, aí você perfaz o que é a existência de uma metáfora. Comparação você precisaria dizer assim: o amor é como o cheiro de uma rosa, por exemplo. Entendeu? Piegas. É isso, muito piegas. Se fosse uma molécula, o amor seria... Eu acho que se ela fosse uma molécula, uma molécula, ela seria um anel aromático. Por causa do cheiro. Por causa do cheiro. Ou do câncer que causa. Das duas coisas, é. dependendo de como esse amor é. Sabe qual é o cheiro do benzeno? A cola do sapateiro. Você tá com bom um problema amoroso aí. Que legal ver esse. Vai! Vai, Letty Indignada. Cadê a Arquidevil, Caio? Indignada, 3.337. Nove jogadores acabaram de fazer uma sequência de três, ó. É isso. Ai, peraí que meu pé tá coçando. Tirando, É porque o pessoal tirou a primeira questão que eu vou e aí agora é. estão. Kika, 3.151. Arquidevil, Free Fire. Ainda First tem buyer. isso, né? É. O Arquidével, ele teve três certas, cer cer é. né? Enisa tá aqui, ó, 2780. É ela que quer um pódio de verdade agora, entendeu? É, agora ela quer a realidade. Peraí que meu pé tá coçando mesmo. Cara. Letícia falou que a miopia dela sofreu com a foto. Precisa de óculos, eu fiquei tão Tem nervoso Tem como entrar, entrar sim, as Danilo, redes. claro. Tem como entrar ainda? Tem, Danilo, relaxa. Todo, ninguém sabe aqui, tá todo mundo errando também, tá tranquilo. É, só você não. Chega num tempo ainda. O pessoal só acerta quais? As que o prazeres erram. É. <laughs> <laughs> Botaram ali que o arco Devil sou eu. Gabaritando, porque o estratégia tava tá vetando as canequinhas aí, eu tô ah, com, com gabarito. Boa, boa. Nunca Mentira, tinha menino. pensado nisso. O estratégia tá cheio de dinheiro. Nunca tinha pensado nisso? de eu Ah, não quero mais dar caneca oh, pra ninguém. Ó, o SBBA. bah. Por que que agora foi. A última era. Ah, a última foi de metade. É, isso. É correto afirmar que. A set. Ih, tá errada, a crase. A ah, 79 graus Celsius? Ixi, Maria. É. Tá errada a crase. Mas não tem crase não, isso é uma sujeira aqui na tela, aqui, ó. Nas duas, Aí, ó. né? É, porque a sujeira pegou na, na reta. Eu vou de amarelo. Toma. Caralho, viado, você tem. É, como demais, né? Eu falei, eu vou de amarelo, não. mas é porque eu gostei da crase. Vai, vamos. vamos lá, a 230 graus Celsius. O curso pela crase errada, chupa. <laughs> Vai, muda, muda o significado, você tá certo. Equilíbrio dinâmico entre líquido e gás na glicerina. Ó, 230 aqui tá a temperatura de ebulição da glicerina. Na temperatura de ebulição tem, sim, sempre os dois estados, né? Vai ter tanto a porção líquida quanto a porção a gasosa. Fase, a frase, você pode... 2 a 2, boa Vinícius! Não, não faz, nenhum, não faz sentido. Mas, mas ficou pouco tempo ah. pra ler essas porras. Não, nem aí. Vai. Não É, não, dá pra ler, dá pra ler. Aqui, no azulzinho, que geral marcou, a ebulição está associada ao tipo de ligação interatômica. Gente, liga, ligação interatômica é ligação entre os átomos. Provavelmente vocês leram correndo e leram... Eu nunca sei aqui. É, Eu ligação intermolecular, né? Porque todas essas, essas estruturas aqui eram Toma. moléculas. Então, por isso estava errado. que você está certa. O que ela está dizendo? Por causa... Não marquei. <laughs> por causa da crase, ótimo. Tá Ai, como se vocês soubessem crase. É. só quem Vai sabe na... crase aqui é, é. eu é, tá bom, Rafia voltou 3.396 Let indignado, 3.357 estagnado também, né, indignada é. e estagnada Kira, humilhada 3.000 <laughs> cada um tem um e, man, 3. 3 minutos, Kika. prazeres, 20 segundos <laughs> boa <sei>. é isso <laughs> Vai ficar no ranking, tem que ser em um segundo. Boa. Também Vrum. acho, eu acho que precisa se pensar isso aí. É, meu filho. Vrum, precisa ser 3.090, oito jogadores perderam sua sequência de três respostas. Eu acho muito engraçado quando o carro comemora é. o erro da galera. Tem gente comemorando o ainda. Próxima, português. Aí. Em qual oração a colocação do pronome está incorreta? Não vimo-lo, não ouvimos, ontem ouvi, que lhe enviei. Eita pleura! Quero ver falar. Ai, cadê o recurso? Ah, cadê o recurso? Não sabe o que, que eu marquei, melhor esperar. Vai que. É, não, aí não. se tiver marcado errado, ele é burro mesmo, viu, gente? Bem Vai facinho, que... essa aqui é para acertar o mesmo. O estagiário de química tá demais, errando gabarito e gramática. Quem faz a ordem aqui não é, sou foi, eu. Ele, foi né? a digitação ali, aquela crase. Aí, todo mundo sabe isso. Boa. Mas também, ó, as perguntas. Olha essa pergunta. Olha aqui. Não, Tá perfeito, gente. É porque o não, não. é fator de prócris, Vocês né? lembram, né? Então não atrai, não ouvimos. Ouvimos. É isso. É isso. Em primeiro lugar, todo mundo acertou, muda nada. Muda. Muda. Rafinha voltou, 4.223 na sexta pergunta. Lete Indignada, 4007, Kika, 3.933. Colado Kira, humilhada. E Catarina, e cinco jogadores atingiram a sequência de três respostas. Vamos para a pergunta de Química. Melhor aplicativo tentando dar ânimo. Gênio. <laughs> Genialidade pura. <laughs> aí, ah, se eu sei, ó, brilho da lâmpada. É Isso. Eita porra, não entendi. Coloque isso a ordem crescente de, de brilho, brilho de da lâmpada, lâmpada para os materiais adicionados às soluções eletrolíticas. Eletrolíticas é essa aqui. É Isso. Botou a lâmpada, brilha. Vai brilhar? Aí, do. A ordem HCL, crescente. Primeira. Ordem crescente, Wagner. Ah, tá. De brilho. De maior brilho para menor. Não, crescente. De menor para maior. É. Então um aqui fecha. <laughs> Penúltimo. Primeiro. Um, dois, Tá bem, tá bem, tá bem. Um, dois, três, quatro. Isso. Será? Qual, qual que é a ordem do menor? Um, uhum. dois, três, quatro. Um. Tá. Um, dois, três, três quatro. quatro. Boa! Hum? Hoje tá com sorte, hein? Não, mas eu, eu, eu então, então, Só sorte lógico. mesmo, porque química errou tudo. É? <laughs> Qual era? Esse tu votou aqui, esse tu votou ali. Esse tu tinha votado mais e é. esse era o menos. Errou tudo. Acertei. 8% de acerto. É Isso eles tem que arrastar, é uma pergunta. É uma pergunta. Entendeu? Isso é uma pergunta. Primeiro. Tem que saber que cloreto de prata é um sal pouquíssimo solúvel, para não dizer insolúvel. Segundo, aqui ó, meio mol de NaCl vai gerar um mol de íons. Terceiro, um mol de HCl vai gerar dois mols de íons. Um mol de H2SO4 vai gerar três mols de íons. Então é isso. O que, que o pessoal está é pedindo? É, porque é. eles erraram. Errei crescente. Ah, me recuso. <laughs> não, mas agora Errei olha lá, né? recurso. Cadê? Claro. Não, é porque ela leu o recurso, aí o outro diz: recurso! Aí foi no, no grito, não tem nada. É. Aí, ó. Coloquei a decrescente. Ah, não pensei na solubilidade, no sal na hora. Entendeu? É isso, é só isso. Agora sim, uma pergunta que, olha, ó. Quem vem? Free Fire! <laughs> Acertando? Free Fire tá arregaçando aqui. 5.616. Sabe nada de português, mas. Aqui, aqui também. Apesar de eu ter dito inverteu, errei a gcl, mas é importante. Aí, agora falando sério, gente, aqui, quantas vezes falei de algo que geral errou, aí veio o um caos, a revolta, tipo, extração foi um caso, eu lembro, é, a galera que a pouco lembra de mais outros casos, e que de repente aparece no vestibular. Então, se todo mundo errou o cloreto de prata, a probabilidade de ele aparecer no vestibular é altíssima. Tem que lembrar que o cloreto de prata, ele é insolúvel insolúvel. Vrum tá vindo furioso. Ali, ó. Vrum tem a maior sequência com quatro respostas. Nossa. <laughs> e MSR? O que que é MSR? É... Minha sogra, Manifesto minha do sogra... sem reto. <laughs> sem romantismo. Vai. Isso. Não né? tem <laughs> outra palavra na hora, viado. Pelo <laughs> oh, amor de Deus. Wagner, teve tu um vai. dia que seu amigo botou a mesma questão duas vezes. Eu sei disso, ele é droga. Foi? Eu não. Na imagem temos qual figura de linguagem? Nossa, o Dalê foi muito bom. <laughs> Vamos ver. Na imagem temos qual figura de linguagem? Vai, hein? Oh, o, senhor. o senhor poderia me ajudar? Estou meio perdido. Eita, e agora? Botei um minuto. Ah, não precisa. Pelo amor de Deus. Que o pessoal digita ali, ó. Que a, a, que é? a prata Ale em si é insolúvel. Você? a Ale fez com você aqui? Fez. Fez, fez. A gente fez o East Game. A gente foi o primeiro. É, Gabi, ah, o primeiro. a prata, quando você fala assim, a prata, é a prata metal, né? E é a, todo metal ali que não reage com a água é insolúvel. Então você pega a prata, um brinco de prata, e mergulha na água ele não, não dissolve. É insolúvel, é insolúvel. O que vai dissolver não. é talvez o um remédio para o estômago que é um sal, né? Toma essa! Que eu sei. <laughs> Ai, cada um. Vai! Falta aí um, um Quatro, ano ainda pra terminar três, essa guerra. 48 só. Bora, galera! Bora! Vai. Bora! 1, um, 3 e. Respostas corretas. Só Ironia. Tinha uma. Ironia. Cinco. Lógico. Cinco pessoas. Recurso. Bala Recursos. perdida que encontrou alguém que está pedindo Recursos. ali o quê? Está pedindo informações. Abre aí. Ah, mostrar. Ah, mostrar a mídia, ó. Da bala perdida. Se tu tirar a tua Entendeu? cabeça aí da cabeça. Aqui, ó, bala, per... <laughs> bala perdida. Que vira pra ele e fala: senhor, poderia me ajudar? Estou meio perdida. Ironia. É óbvio. Não tem como ter recurso, viado. Leu uma charge e faltou o Baduns. É, é ironia. É, ironia. É, é isso, é isso. E outra. Tá, mas aí vocês querem ironia porque isso aqui é o quê? Eu, eu mudaria essa questão. Catacrese? Não tem nome? Como não é uma personificação, não, gente. É lógico que é irônico, gente. Pelo amor de Deus. Tom. É lógico que é irônico. Tom, ah, achei gente. que fosse personificação. Ah, vocês vocês eu... são muito fechadinhos. Vocês ficam decorando as coisas. Olha lá, o outro hipérbole, eufemismo. É o quê, gente? Eu, eu gosto de quem escreve com caps lock. Ali, e quem deu o um que tiro fosse. e tiro, tipo assim. Mas bala não fala, vou chorar. Chora, filha, chora na cama que é lugar quente. É isso. Tá? Reforço. Eu, cara, português é muito não, bom. Não, gente, lá. não é. É verdade, Porque química aqui, ó. Vocês têm que ó, ampliar a cabeça. Regra aqui: ampliar cabeça. a cabeça. Ampliar. Vocês <laughs> ficam ali decorando. Português é um. É um... Ah, gente. Olha, para mim, pra mim. Se for, no pra meu tombar, português... ó, se for pra tombar, tombei. Aí. Entendeu? É... Bala não fala pra você, hein, deixa, deixa eu só fazer uma votação aqui. Chat, é 3x1 no, no recurso? Não ou tem ou recurso. é 2x1? Escreve aí o que, que vocês querem. 3x1 ou 2x1 no, no recurso de questões anuladas? Hashtag bala não fala. <risos> <risos> Solta metáfora que ódio não, metáfora. De repente o Google tá lá. É. Pesquisas mais realizadas. É o negócio lá Cata das orações. Crazy. Quando escreve catacrese no Google, aparece essa imagem. Meu irmão, desiste do Google, viu? Calma que eu vou fazer. Desiste provar. do Google. Achei vou... subjetivo, é isso aí. Vou torcer muito pra ser isso. Catacrese. Catcrese. Cata imagem. Olha aqui! O pior que aparece mesmo. Olha a imagem aqui, ó. Olha aqui. Toma. Não, é? era só isso que eu precisava. Ué, mas meu filho, o Google sabe mais que não, eu não, agora. Eu caguei o Google. Oh. Toma ali! Não. Hashtag Google bala no tá. Não... Todo mundo. Todo mundo. Hashtag Google bala no fato. Não pa. manda em nada. <laughs> Google é burro. <laughs> o maior pior que é mesmo, porque não faz sentido nenhum pra tá ir em aí. <laughs> sabe o que é catacrese? Catacrese é... é... <laughs> perna Essa da cadeira. <laughs> perna da cadeira. Isso é catacrese. <laughs> Ó. O que é catacrese? Explica aí, oh, por favor. Catacrese é quando você usa um nome pra nomear alguma coisa que não tem um nome mais preciso. Tipo, batata da perna, porque parece com a batata. Perna hum. da, da, da cadeira, porque não tem perna. Cadeira, mas parece uma perna. Maçã do rosto, dente de alho. Entendi. Aquilo ali era bala perdida, é catacrese onde no viado? Ah, não sei. Tribunal de Aia. Quem disse que a imagem do Google é que aparecia? É, né? merece aí, uma caneca Foi só o... por essa revelação. Foi o menino ali, o, o Jefferson, aquele que é com JH que eu não sei o nome dele. Jack Raivais? É isso aí, o Raivais. Uh, Jack Raivais. É o Giovanna, meu Deus. Ali, ó, Jack Vice. Que 2x2. Isso tem... mesmo. 3x3, 3. que Boa o quê? Vicky da onde? 3x3, 3, Lara, você é. ganhou aqui agora. Tá louca. Ah, Porque... esse Matheus é chato, hein? Crisóstomo? É, bala não fala. Tá certo. Ele é chatinho. Rafinha né? voltou, 5.937. <laughs> ah, que devido 5.933. Tô brincando, viu? Gomes não? John. O Crisóstomo. E Movimento Sem Romantismo. O movimento 4.958. <laughs> e Bruno. Leonardo Silva, boa, Léo. Caralho, você... Ó, faltam duas perguntas e é tudo discursiva. Vai. Ah, por porque... É uma mesma. Sua? Ah, 2x2 por causa da crase, ah, tá bom. Não, eu tinha duas crases erradas, inclusive. Ah, não. O Google não mente tá, É uma de cada um de nós agora? Resposta curta. É. É uma discurso de cada um. Calcule a DDP total em V. Da é, graças pilha. a Deus. Falei, caralho, a imagem não foi. Calcule a DDP total em volts. É isso. Eu imaginei. Da, da pilha, sabendo que os beckeres, em português, viu aí? Apresentam soluções respectivas íons dos eletrodos. Ó. Uh. Oh. Tô... Grave esse momento. Existe o antes e o depois dessa questão, Vaguinho. Okay. Grave esse momento. Lucas Verona. 1,13. Lucas Verona. Te, a... te aguarda, hein? Ele que é... Ah, é o. É, ele é o campeão. É o campeão? É essa, essa aqui, ó. É pra ele só. Existe o antes e o depois dessa questão. Essa eu só desisti. Boa, Blue Cat. Pá! Eu vou de 1,12. Eu chutaria... Coloquei a tatui. Vou chutar, ninguém vai acertar. Eu acho que só o Verona. E e duas pessoas acertaram. Toma, Libana! Quem acertou, galera? Quem acertou? Ó, a gente vai ver ali. Qual que é a treta? A galera não presta atenção onde os fios estão ligados. A galera está acostumada a fazer assim, ó. Aí calcula DDP aqui hum. e calcula DDP aqui. O que, que é DDP? E soma. Diferença de potencial, tipo a voltagem. Entendi, entendi. Porque um becker está do lado do outro. E não presta atenção onde é que os fios estão ligados. Isso aqui ah. é muito importante porque já caiu pilhas em séries. Aqui estão tá uma pilha em série. Já caiu pilhas em séries assim no Enem. Qual é a pilha que está montada aqui, ó? Do zinco para o outro zinco. Não tem diferença de potencial, é zinco e zinco. Então, esse tubinho e esse tubinho aqui, ó, não tem DDP. Essa aqui é uma pilha zero. Entendeu? Cal, cadê você, amor? A única pilha no esquema é essa, que tem chumbo e níquel. Então, por isso que dava 0,11. Porque tem que diminuir 24 de 13? Isso, porque você vai, vai manter ali no potencial de oxidação para o que tem o maior. Que Mentira era que eu acertei. 0,24 <laughs> e inverte o 0,13. A 0 DDP de 5 e zinco Vou... é zero, claro, claro que zero. É porque é zero. Isso. É a DDP zero. de zinco e zinco é zero. Isso mesmo. Porque não tem transferência de, é, de elétrons entre o zinco e zinco. A, então, a panhoca né, botou 0,11 volt. 0,11 volts. Recurso. 0,11. Filho, aqui, ó. Ah, porque tem espaço, né, filha? Aqui, ó. Eu ainda botei... Quem escreveu 0,11? 0,11 espaço. Mais 0,11 e mais 0,11. Agora não tem mais opções para botar 011v, v, não, não, tem tem espaço entre o número e a unidade. Tá aí. Enfim, brava ela, né? Ela nervosa. E Lete dignada acertou. Não, mas foram dois. É, então. Ela foi um. Talvez Rafinha tenha acertado. <laughs> Recurso, aprovado. Recurso aprovado. Exato, Jacques. É. Tem nada, ó. <laughs> Agora a última pergunta Eita, agora eu quero ver Rafinha voltou, Arc Devil indignada Vale o dobro de pontos, viu? Então, acho que todos Cadê os cinco tem Cadê a Cal? Cal tem... foi embora, eu acho. É. É, Cal, Cal falou, falou tchau e embora é, é louca é. Não, Não é, ela tá, tá certo é, ela Vai fazer só com, com a prévia Vai, 3, 2, 1 Última pergunta, valendo o título Valendo! E a dancinha do Hot Wheels <laughs> que não tem hot -witch. valeu dobro. Qual o efeito encontrado nessa imagem? Ah, essa é fácil, viado. Tu botou a mais fácil por fim. Toda vez que você falou isso, e o Google mesmo teria errado sua questão. Mas eu, eu acho que errar mesmo. Entendeu? Juan, Vag, você viu que eu e o Bru nos conhecemos pessoalmente? Foi tudo. Não, foi. Eu não gosto ele... da Bru. Ela, ele foi lá Mentira, assistir. O... Lá em Joinville. Ela foi fazer o que lá? A mostra Interna internacional, nacional de dança. De dança é A agro-dança. Então. Dança. Forró. Sapateado. sapateado. Irlandês. Irlandês? E sapateado americano. Wheels, e fazer é. balé e, pô, todo de dança. Se estiver errado, cancela. Se estiver errado. Faço igual cancela, a catacrese, claro. Faça igual. policemia não vai ser, não. Hum. Né? Porque é efeito. É, ah, eu nem li. Vendo o pôr do sol. Quanto quer pelo pôr do sol? Não está vendo Estou vendo o pôr do sol. Vendo o pôr do sol. Aproveite para ver também. Rola um onde aí. Pode, pode não, ter um Não, mas esse des... é bom. Mas essa é bom porque é armandinho, né? Qual é o efeito encontrado nessa imagem? Efeito... Efeito é ambiguidade, gente. Polissemia é pessoas É. A polissemia gera ambiguidade. O problema é exatamente essa. A ideia Ai, aí... O, o Matheus Crisosvis, que perguntou, colocou aí a polissemia, que na verdade o efeito... Gerado é a ambiguidade. A polissemia vai gerar a ambiguidade. E que, na verdade, nem é uma polissemia, é uma homonímia perfeita nesse caso. Porque a ideia de homonímia perfeita ali é exatamente que eu tenho duas palavras. Quando você tem duas palavras, você tem exatamente o mesmo som, a mesma escrita, só que elas não têm absolutamente nada a ver uma com a manga. Manga. Isso é necessariamente homonímia perfeita. Polissemia quando você pega a mesma palavra. Hum. E dá dois significados, tipo gato. Fulano é um gato, fulano comprou um gato. Isso é polissemia. Entendi. Uou! Wow. Não, gente, pelo amor de Deus. Vocês são muito bostas. Desculpa, falei merda. E terceiro lugar. Eita agora, vamos ver. Acertou tô brincando. 6 de 10. Gente. Vocês são 10 Jader. Jader. 6 de 10. 6 de 10. O Gomes The John. John. 7 de 7 10. 7 de 10. E agora? agora e agora? Lete! A Indignada! Em quarto e quinto lugar, para o. A... Cadê vrum-vrum? Cadê vrum-vrum? <laughs> queria, queria, queria. Não tem vrum-vrum aqui, não. Recurso. Não tinha nada a ver com cacofonia, não. Cacofonia, sabe o que, que é? Quando você fala, por exemplo, meu coração por tigela. Ou então você usa o um por cada, que aí você coloca assim. Por cada momento, aí vira um porco. Vários não é o Entendi, é o da quinta série. Tá indignada hum. e ganhou o recurso. Ó, oh, é. pera aí, quem, quem que era? Lete. Lete indignada, seguinte. Deixa eu tirar em o contato. print. Ah, a Farias, é a Letícia Farias. Ô, oh, Lete Farias. É verdade, indignada. Tira o print, manda mensagem na o Professor Prazeres, que aí a gente vai entrar em contato lá com a estratégia para mandar essa canequinha num tempo aí de sete meses. Que é o tempo de confecção, média, é, é produção, entrega, que a gente manda entregar a pé. Entendeu? A canequinha. Damásio, como você está participando do jogo? <laughs> isso é uma da... mentira, tá? Assim, na verdade. Resolvendo, demora uns cinco meses aí. Demora uns cinco meses. <laughs> Fácil. Não, eu comprei um fone, demorou três? Por que é uma caneca, não pode demorar mais? Pode, Nem chegou o fone. Hoje. Não. Na China? N não, comprei. Num, num sitezinho normal e lá aí? que apareceu. Não tem nada. Então, é, eu mas dá uns três meses. Tá Depois a gente vai pra, pra, pra Feira da Liberdade, se você quiser ir. Legal. Curto. Ó, oh, vou te cobrar no isso se demorar. Homolímia? Tá bom. O que, que é homolímia? Não sei. É homonímia. Apareceu isso quando ela botou a imagem no Google. É homonímia. Boa, Leti. Boa. Ai. Gente, beijo pra vocês. Muito obrigado. Foi divers. E lembrando sempre do placar aqui, ó, do recurso. Toma ali. Não, já, já foi, já fechou já. Nunca, nunca será. Beijo pra vocês. Fui. Ó, mês que vem vai ser na segunda semana de novembro. Ainda não sei com quem. Não vai ser na primeira semana, porque é aniversário de Babai. Aí. E aí, na segunda semana de novembro, beleza? Beijo pode pra ser vocês. Ser comigo. Pode ser o Litch. Pode ser, pode ser. Novembro é. vai estar tá aí, né? É... Agendas. Agendas. Temos prova da URCA amanhã. Ô, então. Cara. Fica de olho. É. Tem. Outubro do Enem tá rolando. Então, esse final de semana também vai ter várias aulas. É, acho que de química vai ser sábado, fica de olho. Enfim, acesse o blog do Estratégia e Vestibulares e dá uma olhada na nossa programação nas aulas. Vai, só. Presta vem. atenção no seguinte. Vai ser merchan. Amanhã revisão de véspera urca. Gravei agora há pouco, ficou bem legal. Segunda-feira eu vou fazer uma análise. Aí o final de semana tem Urca para corrigir, venho aqui, corrigir aquela coisa toda. É, segunda-feira tem uma vai análise vai ter correção vai. Chocado. vai ter correção ao vivo da Urca a gente acabou de receber o e-mail é, leva o Ismael do Estratégia Militar que sou eu né, o que, que acontece Aí a gente tem segunda-feira vou fazer a análise de várias obras literárias é, vai ter. são oito obras literárias tá, que vai ser para agora eu não sei Unicentro, alguma alguma universidade mas tem várias obras literárias bem legais e na semana seguinte, semana que vem eu gravo bem pouco, terça-feira, eu e Marco túlio aqui, eu e Marco túlio a gente vai falar de Machado de Assis, história e literatura juntos, e na outra semana a gente tem a semana do repertório, que eu vou fazer cinco dias de repertório para vocês aí. Literatura, séries, música, leis e documentários, beleza? É isso aí, bora que só bora? Prof. Bola de Fogo, calota de matar, você tá muito gato hoje, isso é o normal, querida. Então, eu sei mesmo assim, né? Sou eu, bola de Fogo. E o calor. Ah, era tudo matar. que eu precisava encerrar com essa musiquinha. É, Vai um, dois, ser três. A praia da barra, que uma moda eu vou lançar. Beijo, galera. Falou, valeu, valeu.